a Beira Mar Rio, o shopping da Avenida Antônio Helena Zé Renner tem moda praia o ano todo. E aqui você encontra tudo o que você precisa para aproveitar o melhor dessa estação. A Beira Mar Rio está há quase 30 anos no mercado, com fabricação própria, do baby ao plus size e moda praia. E aqui na Beira Mar, você encontra roupas femininas e as masculinas, plus size até o tamanho G6. Também encontra roupas e acessórios para balé infantil. Outono e inverno é aqui. Para o mês das mães, blusas de linhas com preços especiais. 3 blusas com 10% de desconto. 6 blusas com 20% de desconto. 12 blusas com 30% de desconto. E olha só, todos esses descontos você pode parcelar no cartão de crédito sem juros. Fácil estacionamento, versatilidade e todos os produtos que você precisa em um só lugar. Beira Mar Rio, use essa marca.